Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Hoje nós estamos aqui na Praça dos Exageros, aqui na cidade de Itu, onde tudo é gigante. Nós temos aqui essa imagem do saudoso Simplício, que foi quem deu a forma de ser de Itu ter tudo grande. Ele era humorista e participava de um quadro na antiga TV Manchete. E ele destacou a cidade de Itu como ser a cidade que tem tudo grande, exatamente porque no quadro de humorista ele fazia uma participação, e nessa participação ele destacava que em Itu tudo era maior do que o tamanho normal. Vamos acompanhar aqui a nossas imagens aqui da Praça dos Exageros e vamos mostrar para vocês aqui o que tem de grande. Uma parte do que tem de grande aqui na cidade de Itu. Vamos ao nosso vídeo. Aí nós temos aqui essa imagem de tudo grande aqui na praça. Aqui nós temos uma cabinezinha aqui que também é enorme. Uma garrafa de Coca-Cola em tamanho gigante, que dá mais de 6 metros de altura. Temos aqui os pirulitos gigantes. Mais um pirulito ali. Aqui nós temos uma aranha gigante. Aqui atrás nós temos os brinquedos para as crianças brincarem. A bela palmeira ali atrás. Aqui nós temos uns lápis de tamanho gigante também. Um pontinho aqui de um pontinho de apresentações para as crianças, pelas árvores. Uma abelha gigante. Uma flor gigante também, muito linda por sinal. Aqui nós temos um labirinto. Temos aqui as xícaras gigantes também, para as crianças brincarem. Tem muitas coisas gigantes aqui. Temos umas flores ao chão. As abelhas. Mais flores gigantes. Chavinha de Itu. Aqui no meio nós temos um bolo gigante, fazendo um cafezinho de Itu, para fazer 200 ml de café. Belas palmeiras, formiguinha de Itu. Mais uma aranha de Itu, também grande, enorme, né? As flores. E nosso jardinzinho aqui de Itu. Aqui nós temos a sede. Aqui nós temos o reloginho de Itu também.
Então, meus amigos, se vocês tiverem gostando do nosso vídeo, deixa um like aí para fortalecer o canal. Compartilhe nas redes sociais e com os amigos. Nós temos mais abelhinhas espalhadas. São flores gigantes. Aqui é uma placa. Eu amo Itu. Do outro lado aqui nós temos os famosos brigadeiros gigantes de Itu. Brigadeiros gigantes de Itu. Aqui nós temos os cupcake gigante de Itu. Aqui nós temos os brigadeirinhos de Itu. Os cupcake. Aqui a pizza gigante de Itu. Aqui, gente, é tudo exageradamente grande mesmo, hein? Vocês precisam conhecer aqui essa praça. Praça do exagero aqui em Itu. O sorvetinho é desse tamanho aqui, ó. Então vale a pena conferir. Mais um pirulito gigante ali. Sorvete. E nós temos um lindo pássaro ali, ó. Itu. Escorregador das crianças brincarem. Aqui nós temos um banquinho para sentar. A joaninha para as crianças brincarem. Mais brigadeiro, mais cupcake, muito linda essa praça aqui. Caixa eletrônico gigante aqui. Então, meus amigos, vamos entrar aqui nessa tomate ou framboesa, que eu não sei direito. Vamos entrar aqui nessa tomate, nessa framboesa. Esse é o nosso vídeo da Praça do Exagero aqui em Itu. A famosa praça que homenageia o Simplíssimo. Essa é a framboesa. Já estamos dentro aqui da framboesa, né? E esse foi o nosso vídeo aqui da Praça do Exagero, aqui na cidade de Itu. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se você gostou do nosso vídeo, deixa um like aí para fortalecer o canal. Compartilhe esse vídeo com os familiares e os amigos e nas redes sociais. Vou deixar com vocês um grande abraço. Que Deus abençoe a todos vocês. Fiquem todos com o nosso Deus. Tchau, até nossos próximos vídeos. Fiquem todos com Deus.